Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Agro Ezequiel. No dia 2, caro telespectador, estamos mais aqui para vos demonstrar esta planta e falar dos benefícios que esta planta tem para assuntos medicinais. Então, se você é novo no canal, peço para subscrever, tocar o sino de notificação para receber outros vídeos que vai tratar de plantas medicinais, os seus efeitos, também que vai tratar de agropecuária no geral aqui em África. Para quem não me conhece, meu nome é Ezequiel Tennessee, falo de Moçambique. Esse, meus irmãos, esta planta aqui, tanto como as frutas que vocês estão a ver, estas que estão aqui na minha mão, as frutas, estas que estão aqui na minha mão, as folhas e as cascas do próprio caule, casca, todas elas têm função, todas elas tratam alguma enfermidade, alguma patologia no nosso corpo. É sim uma coisa que vou querer salientar aos meus telespectadores. Todas aquelas plantas que vocês compram, que vão ou nos chineses, vão nos padres, são aquelas plantas que já processadas. E nós estamos na fonte, própria árvore que está aqui, que estamos a te mostrar. Que você vai perceber que isso nós não estamos a ir numa macumbaria ou no espiritualismo. Não, nós conhecemos as plantas com seus efeitos. O que tratam por experiência dos nossos avós, nossos bisavós. Nós vivemos na comunidade, eu vivo a vida da roça, onde que a cada planta, muitas plantas que estão ao nosso redor, tem sua utilidade. Então, é essa experiência que queremos partilhar contigo, caro telespectador. Hoje vamos falar acerca da função das cascas desta planta. As frutas ainda estão verdes, mas temos que esperar quando amadurecer e ao secar. Aí voltaremos a te dizer também os efeitos dele. Agora, hoje, vamos assistir o vídeo, eu tirar as cascas e depois te falar o que funciona. Chegado aqui, como vocês podem ver, estamos numa planta já da longa data. Estou aqui a experimentar, não mata, só que não é doce. Aqui. Não mata. Tô a chupar. Não mata. Ok? Ok? Só como foi a experiência, né? Estávamos a fazer esse, não mata esse. Não mata. Então, esta planta é um antitússico. Trata aquele tosse muito seco. Tosse muito seco. Também, se é o início, mesmo, princípio da tuberculose, né? Princípio da tuberculose. Enquanto está a iniciar,
também estimula o quê? A imunidade de alguém e combater contra a gente. Logo no princípio. Não estamos a dizer que quando a pessoa já está com tuberculose pode tomar isso, não. Não é isso que estamos a referir. Estamos a dizer, no início, ele estimula a imunidade. E o que vão combater contra a bactéria antibacteriana, a bactéria de Koch, micobactéria tuberculose. Ele combate. No início. E também limpa, é grande, tem um efeito muito elevado, muitíssimo elevado. Faz a limpeza dos pulmões. Dizer também que aqueles que fumam, aqueles que trabalham nos sítios poluentes e dizem vão tomar leite. Então, se não tem condições de leite, como disse, está aqui a planta ideal para purificação dos pulmões, para purificação do trato respiratório. Está aqui a planta. Meus amigos, isso não é brincadeira. Todos drogados, fumam, todos que trabalham no sítio com poluentes, precisam de limpeza, está aqui uma limpeza natural. Agora, não sai daí como fazer para você conseguir tomar isto. Isso é coisa mais simples, meu irmão. O que pega? Tá vendo? Ele por dentro é vermelho. É vermelho, né? Tá vendo? Por dentro é vermelho. O que você tem que levar? Vai levar essas cascas, põe numa panela, pode pôr numa jarra ou jarro, com água e deixa aí 24 horas. Aquela água vai ficar avermelhada, porque isso tudo, esse suco, depois vai tomar de manhã, à tarde e à noite. De manhã, à tarde e à noite. Você tem vantagem, limpeza dos teus pulmões. Depois disso, tem a vantagem de tratamento daquele tosse seco. Ele tira aqueles caros, liberta os caros. Início de tuberculose, ele também tem esse efeito de combater contra as bactérias de Mycobacterium tuberculose. Então, está aí a dica. Está aí a dica, meus irmãos. Nós estamos felizes por você estar aí. Então, se você assistiu, apanhou essas dicas, por favor, partilhe também para os outros. Ajude o nosso canal a crescer, partilhando com todos os amigos e subscrevendo, não pulando os anúncios, para nós termos valor de andar, porque aqui para ter essas plantas não estamos na cidade, estamos a viajar. Precisamos de alguns valores, tem aí para nós viajar e procurar as plantas que conhecemos. Então, por favor, não pule os anúncios, por favor. Tem aí, seja um membro do canal. Tem valeu aí, seja um membro. E agradeço bastante por este momento que vocês já assistiram o nosso vídeo. Muito basta, não tenda, canimambo. Até no próximo vídeo. Tchau, tchau.